lado o cabelo aí. Vou passar, daqui a pouco você se me faz a lavagem do rei, faz a lavagem. Não faz a gata não, tá chegando mensagem aí, pai. Tendo mensagem. Será que é hora dessa, hein? Vai mesmo, pai do rei, mano? Já pouco. Para não, hein? Para não. Não pode encostar muito pra não falar aqui, né? Ó. Toda hora, se não for ligação e tal, mas não para. Daqui a pouco, hein, padeiro rei, pessoal. Vai trocar o tênis, não? Vai os tênis ali, já. Daqui a pouco eu vou trocar, né? Trocar, botar uma meia, ligeira, nova. Fazer com o perfume. Aqui, padeiro rei. Hoje tá de boa, hoje tá tranquilo. Só de onde, leve. Comecei com a esposa hoje ou vai com as. Solteiro. Solteiro? Solteiro. Solteiro de carteirinha? De carteirinha. Ah, sexta-feira faz a média, faz sexta-feira, dá uma palavra de amar, bater um papo, pensar lá não, fuga de novo. Como é que é? Qual o dia delas e o dia da sua esposa? Sexta e domingo. Sexta e domingo é o quê? Às 4 às 8 da noite eu tô com ela. Faz por 8. Aí só com as. Vai selecionar, selecionar. Mas você seleciona, como é que é? Selecionar. Mulher feia pra você? Não. Só as 4. Só? Caralho, hein? Pesado. Como é que tá aí o bagulho aí? Onde é que é? Para não, mano. Mulher demais. Você é louco. Ó, ó. Caralho, imagina aí. Puta que pariu. Tá falando com a mulher, tá aí, patrão? Tá falando com a Mandalore? Cadê? A Mandalore? É. A Mandalore tá se arrumando. Tá se arrumando? É. Deixa eu ver. Pra nós eu contar a foto dela aí. Queria não contar pra ninguém. É ela? Ah, não pode gravar o número, né? Só manda lá. Só manda lá, já vai ser, na baixinha. E hoje como é que é? Vai chegar lá como hoje? Portaria, né, moleque? Mas hoje eu vou pegar na portaria, que é uma hora de lá no palco, né? Sério? Dois combos, tá bom. Só dois combos pra poder. Dois combos de quem? De black, né, patrão? Black ou senão, gente. Tá com uns quantos aí no bolso aí? Um exemplo. O bolso é 2 mil só. 2 mil? É o meu cartão, né, meu pai? Cartão que dinheiro, nós não usa cartão. É isso aí, é isso aí. Valeu.